What is going on, crack addicts? Welcome back to the channel. Now, in today's video, I'm going to be posting a wide variety of chiropractic adjustments from some of your favorite chiropractors with some new additions. Also, all of their links will be in the description. That's where you can check them out directly. Now, let's get into it, and I'll see you on the next one. Up next, we have Kero Kiro. Abre pouquinho as pernas. Eu vou pedir para você virar de costas. De costas? Isso. Coisas importantes que eu percebi aqui. E aí o tronco acaba sendo jogado um pouquinho mais para trás. Por isso que ela tem até um pouquinho mais de curvatura dessa região lombar, né? Chegando a ser quase uma hiperlordose. Tá legal? E aí, eu vou pedir para você abaixar sem dobrar os joelhos. Abaixar como se fosse encostar a mão lá embaixo. Isso. Ótimo. E agora, devagar, quando você for levantar, você vai deixar a cabeça subir por último. Vai desenrolando devagarzinho. Tá conseguindo notar esse lado aqui, esse lado um pouquinho mais baixo. Acredito que tem um nível de tensão um pouquinho maior. Aqui, ó, o que, que eu percebo? Porque também esse lado é mais baixo que o outro. Se eu venho aqui na linha glútea, essa polpa aqui é um pouquinho mais baixo que essa. Então o corpo todo ele compensa um pouquinho descendo pro lado direito. Então, assim pra frente. Isso. Ai, que maravilha. Obrigada. Volta um pouquinho pra frente. Chega a incomodar? Não. Não, também. Senta pra mim, virada pra mim. Ótimo. Pro outro lado. Tá legal. Diferente um lado que o outro? Pra você igual? Tranquilo. Lateral. Pro outro lado. Deixa eu incomodar alguma coisa. Tranquilo. Boa. Então os pezinhos aqui e um dedinho de diferença, é aquele projeção pro lado direito que eu falei que tem, né? Um pouquinho mais. E se esse aqui tá um pouquinho diferente. E se eu pegar aqui. A pressão é tranquila pra você ou chega a incomodar? Tá tranquila. Tranquilo. Perna. Sem dobrar o joelho. Estica ela o máximo que você conseguir lá em cima. Ótimo. Pode abaixar a outra perna. Ótimo. Pode abaixar. Diferente pra você uma perna da outra ou pra você igual? Legal. Adoro pessoas de prevenção. Porque a gente não tem tanto trabalho pra conseguir mudar um negócio tão simples. Então, aqui ela tem um pouquinho de rotação do sacro. Isso. Vou te pôr numa posição, a gente vai ajustar a base do seu sacro. Se qualquer coisa for desconfortável, você me avisa que a gente faz de outro jeito, tudo bem? Flexo nessa perna aqui pra mim. Ótimo. Essa posição é tranquila? Uhum. É. Respira bem fundo. Ótimo. Perfeito. Tranquilo. A gente vai devagarzinho. Tudo bem? Tudo certo. Barriga pra baixo de novo. Como a Hela tem um pouquinho de hiperlordose, acaba sendo um pouquinho mais difícil de a gente jogar o sacro pra frente. Então eu vou utilizar o drop dispositivo pra gente conseguir jogar um pouquinho mais. Pegar bem aqui no sacro. Tranquilo? Solto. Excelente. Solto. Pode relaxar bem aqui. Isso. Solta um pouquinho mais aqui. Tudo bem aqui? Uhum. Barriga para baixo de novo, por favor. Mas no caminho eu acredito que a gente vai achar alguma coisa aí. Aqui, ó. Torácicazinha bem presa.
Aí eu vou pedir pra você respirar bem fundo e soltar. Ótimo. Então, tudo bem aí? Uhum. Legal. Vou flexionar. Cruzar os dois braços. Relaxa bem o corpo em cima da minha mão. Pode soltar. Respira bem fundo. E solta o ar. Pega um pouquinho mais pra cima. Bate um espelho. Solta bem o corpo aqui. Pode soltar. E... oh, ótimo. Tudo bem aí? Uhum. É diferente mover pra cá ou pra cá? Tranquilo? Uhum. Barriga pra cima de novo. Por favor. Diferente aqui e aqui. Uhum. Aqui é mais sensível. Bem mais. Vou pedir pra você relaxar bem o corpo. Aí a gente achou. Tranquilo o movimento. Uhum. Sente um pouquinho. Bem pouco. Um pouquinho. Mas é diferente aqui daqui? Uma soltura aqui, mas com uma liberação da mão mesmo. Eu não vou fazer Graston, porque a pele dela é muito branquinha, acredito que ela vai ficar bem vermelha. Então eu vou fazer mais uma liberação com as mãos. Eu vou pedir pra você tirar esse florzinho, tá bom? Bom, vou fazer uma liberação aqui na região cervical pro trapézio, que é onde ela mais sente um pouquinho de tensão, né? Lombar, e ela falou que um pouquinho aqui em cima. Um pouquinho de creme pra deslizar. E eu vou pegar, eu sei, ela vai ficar meio brava comigo. Mas bastante tensão nesse tendão, ó. Olha como mexe. Não sei se vocês vão conseguir ver. Olha como desloca. Tá vendo? Tá bem inflamadinho isso daqui. Sensível um pouco? É. Vou pegar um pouquinho mais leve aqui, senão você vai me bater. Não, tá de boa. Eu só tá sinto pegar o braço. Você sente descer, né? Uhum. Pegar um pouquinho de creme pra só fazer um pouquinho do outro lado pra não ficar desigual. Tirar aqui um pouquinho, deixar um pouquinho. Nossa, esse lado aqui também parece que tá mais preso que o outro, tá? Sente um pouquinho? Uhum. É, esse eu sinto mais. Esse eu sente mais, né? Esse aqui também tem isso mesmo. É a lado direito realmente um pouquinho mais preso. Mas é que eu falei, né? Primeira sessão, a gente não consegue fazer tudo que tem que fazer.
em 30 minutos. A gente tem que cuidar, né? A prevenção é... Mas já tá bem melhor. Sente diferença, né? Quando você tá... É dolorido em alguns pontos, mas conforme vai soltando essa... sensibilidade já faz diferença. Os pouquinhos a gente vai conseguir. Fica aqui pra mim, por favor. Vira de frente pra lá. Eu escuto as articulações, então... Eu gosto de me aproximar e ver se tem algum tipo de crepitação. Eu percebo que tem um pouquinho nesse cotovelo aqui. Pouca coisa. Você sente? Uhum, sinto. Solta um pouquinho mais o braço. Esse aí. Nossa, os cotovelos eu sempre sinto no treino. Ah. Se eu tô fazendo puxada frontal, se eu vou fazer alguma coisa que recruta, eu sinto. Eu sinto que ele tava um pouquinho deslocadinho, ele tava tipo fazendo... Sabe? Então a gente conseguiu realizar um ajuste bem legal aqui. Perceba-se ao longo dos treinos, você consegue ver se tem um pouquinho mais de estabilidade, né? Nossa, que punhozinho instável. Você vê? Não, só que eu sei que quando eu vou fazer uma pegada reta, ele vira sozinho já. Mas nunca não machucou. Mas... Mas tudo certo. If you made it to the end of the video, guys and girls, thanks for watching and don't forget to subscribe for more.